dia, gente, tudo bem? Como vocês estão? Pra quem não me conhece, meu nome é Amanda e eu estou fazendo intercâmbio de high school aqui nos Estados Unidos. Como vocês podem ver no título do vídeo, eu estou voltando para o Brasil. O meu intercâmbio ainda não acabou, eu ainda tenho 2 meses e eu estou voltando para o Brasil. Mas calma, estou de férias, conhecido como Spring Break, férias de primavera. Eu vou passar 2 semanas no Brasil. Eu moro em um dormitório. O que acontece é que quando a escola tem essas férias, eles fecham o dormitório. Você tem que sair daqui. Eles te dão a opção, ou host family, ou você volta para o seu país. E eu decidi voltar para o meu país. Tô com muita saudade da minha família, dos meus amigos. Vou fazer muitos trabalhos legais. Eu tô muito ansiosa. Hoje é 23 de março, sábado, e eu embarco amanhã de manhã. E daí eu chego no Brasil segunda de manhã. Uma viagem bem longa. Tenho que arrumar minhas malas. Uma hora eu vou no shopping pra comprar umas coisinhas que eu tenho que levar pro Brasil. Basicamente é isso. Vou mostrar tudo pra vocês. Só uma curiosidade. Aqui tá nevando. Deixa eu mostrar pra vocês. Tem ideia disso? É primavera. Eu acabei de comprar umas meias pra minha mãe que ela tava pedindo e meia pro meu irmão. Estamos testando o iluminador da Hair Beauty aqui na Sephora. Olha, gente, esse aqui a gente não gostou porque não aparece. Yeah. Mariana put a lot and it's not appearing. A Sephora tá cheia. Enquanto eu olho maquiagem, Carlota tá espremendo espinha. Essa é uma loja só de sabonetes. É muito fofinha. Sabonete. A soap. A soap. Não, soap. Soap. Agora tá com tema de Páscoa. Eu não sei por que na Páscoa aqui eles referem tudo a pintinho. Acho que é por causa do ovo. Estamos aqui. Wait. We are here at Lush. Pintinho que você põe na boca. I like the honey one. I like this one. They are horrible. They are so good. Literalmente açúcar pra você esfoliar os seus lábios. Yes. So look. Tem sabor de unicórnio. Ah. Unicorn. I don't like it. Eles têm tipo skin cares. Peguei no dorme o que eu comprei. Meu irmão, porque ele joga basquete, enfim, e agora ele está crescido, então é isso. Agora eu vou pôr nas malas. Pra ser bem séria, eu não sei nem por onde começar. Eu tenho que pesar elas. O que está acontecendo basicamente é que eu comprei as meias e que uma mala tá com 23.0, tipo, exato. Agora essa mala, ela tá passando alguns gramas, então eu vou ter que tirar as meias. Eu vou vestir uns 5 pares de meia pra ir no aeroporto. Tô pensando. Agora eu vou lá embaixo pegar papel isofilme pra, tipo, enrolar na mala. A minha mala tá quebrada. Conseguem ver? Aqui ela tá aberta, tipo, tá literalmente aberta. Uma coisa que eu tô fazendo que eu acho super legal fazer, né, quando você vai viajar em aeroporto e tudo mais, é escrever o seu endereço em uma folha de papel. Você bota o seu nome e o endereço que você está indo e coloca dentro da mala. Caso aconteça, né, de tipo perderem a sua mala, se eles abrirem, eles vão ver o endereço
e vão mandar pra esse endereço. Eu acho que no vídeo, né, que eu fiz vindo pra cá, eu fiz isso. E eu vou fazer de volta, porque acontece muito, né, gente, de perderem mala, de extraviarem, enfim. Que eu tinha esquecido, na verdade, eu já coloquei até cadeado na minha bolsa. Então agora eu vou ter que abrir o cadeado pra pôr o papel lá dentro. É sempre bom, né, ter um cuidado a mais. Oi, gente, bom dia, tudo bem? Já estou aqui pronta pra mostrar pra vocês o que eu tô levando na minha mala, na minha mochila de mão. Escova de cabelo. Tô levando comidas. Eu não gosto muito da comida do aeroporto, então eu tô levando barrinha de proteína. Essa daqui é uma das minhas favoritas aqui nos Estados Unidos. Eu adoro. 12 gramas de proteína não é tipo, nossa, mas é muito boa. Essa daqui, que ela é tipo um wafer. É maravilhosa. Estou levando os meus documentos aqui, então, passaporte, identidade, 20. Normalmente eles não pedem a maioria desses documentos, mas é sempre bom ter. Eu até vou dar uma olhada pela segunda vez agora, pra ver se eu não tô esquecendo nada, que é sempre bom, né, gente? Eu meio que eu separo tudo nessas mochilinhas assim, porque eu acho mais organizado. Aqui dentro eu tenho um carregador de celular, carregador de câmera. Aqui eu tenho meus produtos de skincare, que são todos abaixo de 100ml. Acima você tem que despachar, né, na mala grande. E eu tô levando meu iPad e o meu notebook da escola. Eu tô deixando separado na parte de trás da bolsa, porque quando você passa pela polícia, né, você tem que tirar eles. Então eu quero deixar eles bem fáceis de tirar. Agora eu tô esperando o supervisor vir me buscar e me levar pra aeroporto. Vir daqui uma hora. Agora eu vou ficar... Vou ligar pra minha mãe. Vejo vocês lá. Acabei de chegar no hotel. Eu tô esperando meus pais chegarem. Eles vão chegar, tipo, daqui uns 30 minutos. Não sei. Eu já fui no salão, já fiz meu cabelo, porque eu vou ter um desfile de moda daqui 5 horas.
Amanda. Estamos preparando a sua surpresa. Eu falei pra ela que eu ia viajar. É, ela foi que ela quer ir pro campo. Ela vai poder pôr no vlog dela e vamos se tornar famosas. É. Eu pensei nisso. Que lindos, falou, Marinha. Vocês têm uma bobinha? Estamos tentando ver. É, como a gente enche esses balões. Como enche isso aqui. Deu certo? Ó, oh, tá indo, né, Grelha? Mas ao mesmo tempo que tá indo, tá voltando. Nossa, nossa, muito lindos. Que cabeção, olha. Nossa, que desenhista. Minha, ela no quarto dela. Porque ela vai chegar e vai passar direto no quarto. Ela vai levar um susto quando ver vocês aqui. É verdade. A gente se escolhe atrás da porta. É com a Lila. E a Largura. E a Largura. Uhul. Que importa o nosso amor. Estamos a caminho. Estamos. Pode entrar. Obrigada. A gente tá arrumando os quartos dos pais da Amanda. A gente pode ficar... Segura aqui, ó. Terceira. Para de mexer a cortina. Oi pro nosso vlog, Largura. Fala oi. Oi. Largura não pode estar presente. Mas ela está nos nossos corações. Cadê o balão dela? Ah, deixa eu fazer uma mão bonita. Não sabe, até uma estrela ficou bonita. Deu vendo elas que eu ainda não tinha visto.